Opa, esse aqui. Aqui nem na China, maluco. Guerreiro da fuga, irmão. Caramba, essa foi boa, irmão. Com carro de rico dando uma fuga.
com carro de rico dando uma fuga dessa, porra? Porra é essa, velho? Foi a polícia balançando, foi a polícia caindo de moto, foi a polícia mirando pra correr. Caraca, irmão. Galera, esse vídeo é gravado ao vivo todos os dias na live na Steamcraft, hein, galera? Os vídeos são gravados ao vivo, tá ligado? O link na descrição da minha da Steamcraft, me segue lá. Se inscreve no canal aí, rumo a 100 mil inscritos. Na Steamcraft, rumo a 50k de seguidores também. Valeu, tamo junto. Deixa o like aí, compartilha o vídeo e se inscreve no canal. É nóis. Fica aí. Partiu! Parou! Rapaz, esse aí deu mole, hein? Ó, botaram até helicóptero no ar. Dois helicópteros, filho. Amigo, estou aqui. Ó quanta viatura. Os meus problemas são eles também. Amigo, estou aqui. Amigo, estou aqui. Os meus problemas são eles também. Opa, sou policial. Opa, tá tudo bem? Tá sim, meu filho. Tá sim, tá tudo bem sim, foi alguma coisa? Não, só achei estranho, tu tá cantando. Ah, aí. Bom, por acaso o senhor está procurando alguma coisa? Eu não. Ah, não? Sabe o que eu tava procurando? O quê, meu filho? Espera aí, deixa eu encostar aqui. Amigo, estou aqui. O seu problema é meu também. Fala aí, meu filho. Só tô trabalhando. Tá procurando alguém pra dar um dinheirinho assim? Alguém trabalha honestamente assim? Não sei se conhece alguém. Achei que tava procurando um carro amarelo também. Também. Só que esse aí tá difícil de pegar. Ah, rapaz, o cara é bom, hein? Na fuga. Bom não é, na verdade. O carro é dele que... Ele não é bom? O senhor tá dizendo isso? É mesmo? O carro que é bom, o carro corre. Caramba, como é que o senhor diz isso aí? Que o cara não é bom?
Me dá um dinheirinho aí, seu pula. Tô vou dar. Querendo... Me dá um dinheirinho bom. O trabalhador é meia-noite de um 2 de setembro, tô trabalhando aqui, varrendo, ajudando a deixar a cidade limpa. Tem que varrer, né, meu filho? É. Então tá, ó, pega um dinheirinho aí. Vê se tá bom. Opa, aí sim! Então tá, vai com Deus, os tá? Cuidado aí. Os problemas são os seus também. Amigo, estou aqui. Valeu, seu pula. Valeu. Boa noite. Amigo, estou. Acho que o carro amarelo deve estar por ali, ó. Por onde? Ali em cima tem uma pista, aí vira na esquerda lá, vai reto, vira na esquerda na pista. E tem uma curva e acho que o cara deixou alguma coisa por ali. Amigo, estou vem aqui. Vem aqui, ó. Vem aqui, oriente aqui. Entra aqui no carro. O meu problema é seu. Ei. Também. Opa, seu pula. Entra aqui. Vou entrar aí, peraí. Poxa, o negócio que eu vou largar meu serviço. Depois eu te ressarço. Ah, tá tudo bem. Onde é que... Vai onde é que você viu? Rapaz, eu acho que eu vi por ali, viu? É, como eu ando varrendo a madrugada toda, a rua. Ah. Por onde? Vai me falando. Olha, como eu varro a madrugada toda, eu vejo é coisa, viu? Nessa noite, só pula. Entendi. Eu vejo é tanta coisa que o senhor não imagina, vai reto. Eu vi a agonia, o fuso é a parafernália por ali. E tanto foi polícia, de helicóptero, de... polícia com esse carro daqui também, foi polícia de moto, misericórdia, eu não sei como que foi que aconteceu. Entendi. Amigo, viu... estou aqui. E tu viu o carro jogado? Eu vi o cara parando por ali, aí... Onde? Vai reto, vai reto, vai! Esquerda, sobe aí na esquerda, meu filho! Aí, vai me dar um calma. Dinheiro, não. Vai me dar uns 10 mil? Eu mereço, 10 mil é muito. Ah, pela informação eu mereço, velho. Pelo vou amor ver, de Deus. Vou ver. Ó, oh, para aqui, para aqui. Acho que eu vi o cara. Peraí, acho que foi por aqui, peraí. Ali, sua polícia! Ali, sua polícia! Vivi, desce, desce! Tá aqui, é ali mesmo! Ai, meu Deus do céu! Ai! Aqui, seu policial, ali embaixo, meu filho. Aqui, ó. Desce do veículo. Caramba, deve ser um carrão maior caro, né? O meu problema é de vocês também. Amigo, estou aqui. Aqui embaixo. Vamos falar com o comando, ver o que ele acha, essa informação. Ah, porque eu vi o cara, tipo, perdendo o controle aí, irmão. Oba! Boa noite! Opa, boa noite! Ah, opa, o carro aqui embaixo ali, ó. Pega a placa desse carro logo. Amigo, estou aqui. Misericórdia, que é isso? Vai ser um acidente de trânsito. E o rapaz aqui, foi. O que aconteceu aí com o rapaz? Isso eu tô querendo saber, entendeu? O policial me deu carona e. Eu tava passando na rua, daí ele tava lá cantando, fui conversar com ele pra ver se tava tudo bem. Ele acabou me informando que ele sabia o local do veículo amarelo que ele viu a perseguição. É, eu vi. Pai. Daí eu pedi pra ele subir na viatura e me mostrar... Ele tava a pé quando você encontrou ele? Na hora da perseguição. Como? Não era ele. Ele tava a pé? Ele tava a pé, mas ele tava bem longe. Ele tava mas como lá... ele sabia que a gente passou por porque aqui? Porque eu vi o achei fuso estranho, e, eu vi a perseguição, filho. Um monte de viatura, tinha até dois helicópteros no ar que eu vi. Ah. E tinha aquele carro amarelo, eu vi sim, filho. Você viu o carro amarelo? Vi sim, ele tipo que veio aqui, ó. Eu tava lá na frente. E onde você encontrou o carro amarelo? Eu vi ele perdendo o controle aqui, desceu por aqui. Ah, você viu ele perdendo o controle? E foi por aqui. E eu tava lá na frente. E você tava a pé aqui limpando do nada, não, assim. Aqui não, lá na frente, bem ali, ó. Lá onde tem aquele outro carro lá, ó. Ah. Aí foi que eu vi o fuso. Você tava limpando aqui, coisa por quê, velho? Só um instante. E por que quando você viu perdendo o controle, você já não chamou a polícia? Você só foi falar agora? Eu vim, foi correndo aqui, dar uma olhada, daí que eu vi um cara
de tá preto lá embaixo hora, e algum... Aí, Zé Bostola, a pistola não tá batendo, entendeu? Mas, não, tá, mas tá tranquilo. Eu... Não, tá teve bom. Uma hora que você tava em perseguição e ele tava varrendo a praça, entendeu? Não, tá bom, tá bom. Tô tudo certo. Deixa ele aí. Só pega o veículo ali, oficial, e quando ele é pro departamento e apreende ele, entendeu? Ainda tô ajudando, né? Valeu, seu Zé Bostola. É, parece que o cara é muito ruim de volante ainda. Tamo não, junto. E cadê meu dinheirinho, ô seu polícia? Aí, meu filho. O dinheirinho? Se tivesse chamado na hora que você viu. Talvez. Caindo. Ah, e eu colaborei, dei informação e ainda. Não, a gente pegou o meliante. Ô seu polícia, tá cadê? Não foi você que disse que ia me dar e me levar lá onde o senhor me encontrou? Então, tu foi daqui até lá, tu pode ir de novo, né? O comando deu permissão. Ai, merda. Pô, foi mal. Amigo, estou aqui. Me dá o dinheirinho aí, o dinheirinho. Tá, vem que eu te dou uma carona. Ah, me dá uma carona aí, meu filho. Desce aí. É ali embaixo, aqui eu já varri tudo. Ah, tu desce. Vai. Ah, então me dá o dinheirinho aí. Cadê o dinheiro? Desce. Da próxima Muito obrigado vez, pela informação. Próxima vez vocês vão pegar informação na casa do cacete. O senhor tá... Ameaçando? Não, eu disse casa do cacete é o pau aqui que tem na vassoura. É um cacete, na verdade. Um chama de pau, outro chama de cabo. Entendi. Amigo, estou aqui. Vai lá, meu filho. Bom trabalho.